E aí pessoal, sou o Rodrigo Marinho, vamos para mais um vídeo do nosso canal Guide Automotive. E hoje estou com uma dica importante aqui sobre troca de pastilha de freio na linha Volkswagen. O que parece um serviço muito simples, às vezes pode tornar um pesadelo. Olha quem chegou aí, vem pra cá, Ari. Bom dia. Bom dia, o Ari veio pegar a nossa sucata aqui, para quem não sabe. O Ari, bom dia. Bom dia, tudo bem? O Ari trabalha com sucata. Fala o telefone aí, Ari. 986750740. Aí, ó, precisou retirar a sucata na nossa oficina, chama o Ari. Obrigado. Chegou na hora certa, hein? Ô, aguarda um pouquinho aí. Tamo junto, já tamo junto. você. Então, pessoal, tô aqui com essa Saveiro. Essa Saveiro é uma Saveiro robusta. Esse carro tá com 33 mil km. E qual que é a dica de hoje? O pessoal faz muito esse tipo de serviço, trocar pastilha, às vezes troca até em casa, com um pouco de conhecimento, dá para ser feito esse serviço, mas um erro que o pessoal comete muito é de não higienizar essa parte. Por exemplo, uma vez que eu retiro um disco para fazer a troca ou para fazer a retífica, eu preciso fazer a higienização dessa parte, que é a superfície onde o disco vai ser alojado. Uma vez que não lixar aqui, ó, e não tirar, dá uma olhada na sujeira, a gente ainda vai limpar, tá? Não tirar essa sujeira, o disco ele pode ficar, não assentar corretamente no cubo e ter um problema de trepidação. Mas o mais grave dessa linha é essa sujeira que se forma aqui, ó. Pelo vídeo, não sei se vocês conseguem ver, vou tirar a luz, não sei se melhor. Olha o tanto de sujeira, tá? Que tem na parte onde corre a pastilha. Para quem não sabe, essa pastilha ela fica alojada aqui, ó. Então ela trabalha assim, ó, vai para lá e vai para cá. É pouco, mas ela se movimenta, tá? E essa sujeira que cria nessa parte, ela faz com que o contato da pastilha e a manga, que é o próprio suporte, desgaste esse material aqui, tá? Consequentemente, só resolve problema de barulho, tanto de chiado na pastilha quanto de pastilha batendo, trocando esse componente que é a manga, tá? Ao contrário de outros veículos, a manga ela é separada do cavalete da pinça. Então você podia comprar uma vez que desgastasse o cavalete, você poderia trocar ele. Nesse caso não, o próprio cavalete é a manga. Então se houver desgaste nessa peça, você consequentemente vai ter que trocar cubo, vai ter que trocar rolamento e manga completo, que é uma paulada. Então é super importante a manutenção desse... Parou de gravar? Não. Super importante a manutenção dessa peça, a higiene dessa peça, para não ter problema no bolso aí. Então espero ter ajudado, tá? Isso aqui lava com água, pincel, não precisa usar nenhum produto químico não. Se esse vídeo te ajudou, dá um joinha, segue a gente no nosso canal. A gente vai estar fazendo mais vídeos como esses aí, beleza? Até o próximo, valeu!